Salve, salve, rapaziada. Estamos ao vivo para mais um episódio diretamente do Rock in Rio. Rock in Rio. É assim que começamos, mítico jovem. Mais um dia nessa festa querida. Eu te confesso que... Qual é o dia? Não, quantos dias de festa? Hoje é o quinto dia, se não me engano. É o quinto, a né? A gente tá aqui desde o primeiro, tá? O bagulho é muito. Vocês estão dormindo de colchonete aí embaixo, junto com os carregadores. Irmão, né? Aí tá que nem uma moça que trouxe uns puff aí, não sei se é do evento, se é daqui. Que ela engole o ar. Ela engole o ar, fecha e faz o puff. Ah. Isso é bom. Eu fiquei com inveja dela, eu queria isso aqui. Malandra. Eu faria deitado aqui hoje. E hoje os nossos convidados... Não aponta pra mim. Desculpa. Os nossos convidados que já tocaram hoje... Verdade, eu não entendi, os caras gostam de tocar. E vão tocar de novo. Verdade, já fizeram uma bagunça lá no, na Arena Itaú. Exatamente. Vamos voltar, mas como, vamos apresentar eles primeiro, né? Fresno, como é que vocês estão? Fresno. E aí, e aí? Tiaguinho e Luquinha. É isso. Como é que vocês estão? Pô, maravilha, né, cara? Essa coisa, essa coisa de Rock in Rio. É a nossa primeira vez que a gente toca, né? Os caras não chamam a gente muito, não, né? E aí... Isso é foda. Aí esse ano falou assim, ó... Vocês vão tocar duas vezes pra parar de ficar enchendo o saco. Pra parar de chorar. E aí, que, aí chora mesmo. A gente se emociona de verdade. Prometa não chorar. Não, eu... Tem uma música nossa, velha pra caralho, que o cara... Prometa não chorar, não sei o quê. Aí eu comecei a falar isso... Querendo chorar. Aí eu olhei pra galera, mas pode chorar mesmo. Aí eu comecei a me emocionar, assim, bah, foi uma bosta. Mas foi maravilhoso. Foi tipo... Caralho. Não, mas peraí, vocês vão tocar... Mas o show aqui foi completo? É, então, o que acontece? O Arena Itaú by TikTok, ela acontece nos intervalos entre os shows. Uhum. Então são shows mais curtos. Rock in Rio, em geral, fora o show do Guns, que não teve fim, os shows são tudo meio curtos. O Slash tá solando ainda. Tá solando agora. Os caras botaram no camarim, botaram no amplificador lá. Continua solando aí, vai. O cara não para. Vai embora, Slash. Então aí foi tipo uma meia hora. Foi uma meia hora, e aí depois faz outro pedaço de show, é isso. Mano, é bom que louco. Pega duas galeras, pega dois momentos do festival. É tudo experimental isso aí, né? Ninguém testou esses formatos. Passa o dia todo tomando uma cerveja sem álcool pra aguentar entrar de novo. O segundo show, o cara já entra plantando bananeira. Nossa, e você tem que cuidar da voz, né, bonitinho? Cuido da voz, né? Gasta duas vozes. A gente tem uma por dia. Sério? Mas foi bom, né? Porque, e quando é curto é pior. Um show longo, tu vai, tipo, se adaptando ao show. Quando é curto, já tem que chegar, mano... Maçando. No ar-condicionado, você tem que chegar ali, ó, na paudurecência. E aí, no ar-condicionado. Eles já falaram. Eu acho que ninguém notou. O quê? Isso aqui é uma publi. Acho que ninguém notou. O papo é o seguinte, gente. Eles tocaram já na Arena Itaú e vão tocar de noite. Então você que está aqui, ou você que está vindo pra cá, né? Acompanha. Que horas mais ou menos vocês têm noção? 11h50. Cravado. Na hora do galo. Na hora de amar. Isso. Vai é a nome. Famosa hora de amar, essa aí. É aquela que termina quando tá dando, tipo, altas horas, assim. Eu adoro as referências. Aí tu liga a TV e tá dando um altas horas, fica vendo, né? Tá lá. Então, rapaziada, a Arena Itaú está aí pra todo mundo curtir, certo? Vai ter show do Fresno já não. 11h50, certo? E o Itaú é o patrocinador master desse evento maravilhoso. Você pode olhar do lado... Hoje a gente andou na roda gigante. Exatamente. Estávamos na roda gigante enquanto o Di Ferreiro cantava. Com o Vitor Clay, que foi maravilhoso. Eu quase pulei lá de cima. Não faça isso. Foi maravilhoso. É que se eu pulasse, ia abrir outro metrô. Ia fazer uma doida. Então, rapaziada, você pode olhar do lado do Palco Mundo. Tem duas agências do Banco Itaú, que tem dois pilares gigantescos. Sim. O Itaú tomou conta do rolê e é isso. Quem é um quiser privado. O QR Code aqui, aproveita e seguir eles nas redes sociais dele. Você vai acompanhar no TikTok. Toda a cobertura. Tudo a cobertura do Itaú. A gente tava numa discussão aqui. Quanto que o Itaú gastou pra gelar a área VIP? Nossa! Eu juro não, que caiu antes de as começar... ações do banco com esse ar-condicionado. Irmão, não, eu acho que eles compraram já uma empresa de ar-condicionado. 37 graus, tá? 37? Sim, durante o nosso show, a gente usa um computer ali, né? Nem fala. A gente usa um computer, né? Normal, todo mundo usa. O computador falou assim, eu vou rodar, mas eu vou rodar um pouquinho mais devagar. Porque está calor. É. Aí a música tá assim... Dava umas paradinhas. Nossa, assim. Isso deve atrapalhar muito. Ah, o baterista que se. Que, né? O baterista se dana. O que você faz nessas horas? Você tem que prever a merda que tá dando. Fica, fecha o olho. Tem que ser safo. E o pezinho aqui. Vai atrás dele ali, velho. Então, no teu ouvido fica o. Esqueci o nome desse. É o clique, é o metrônomo. Clicão, metrônomo. Só que imagina, tu
tá acostumado o clique pra... Tu sabe quando ele vai... Tu não sai dele. Ele fica... Ele some no teu ouvido. Só que quando... Ah, entendi. Só que quando ele some de verdade... É que tu tá certo. Tá. Aí quando ele aparece é porque tu tá errado. Aí ele aparece... É, no... ele é uma pessoa fazendo assim, porque ó. Se tu dá junto com ele, ele some. E quando ele aparece é porque ele tá fora da nota que tu tá dando. E então... aí tu não pode voltar desesperado, tu tem que ir voltando, tu tem que ir voltando devagarinho. Que... Só que é foda. Mas é o calor, nunca aconteceu na história, acho que foi o palco mais quente muito de quente. Sol o da história da banda. É, já começa o desafio já no Rock in Rio, mas você tava falando, sempre foi meta de vocês, mano, tocar no Rock in Rio? Eu acho que é a meta de qualquer artista, até do mundo, né, é um festival que o mundo inteiro chega, sai falando assim. O cara do Guns mesmo, tava com a gente no hotel ali, em Belfort Roxo. Ah, mas... Mano, eu acredito muito. Eu tava muito. Acreditando. Eu acredito... Quando ele meteu o Belfort Roxo, mas eu falei, sério, você tava com os mãos? Irmão, não duvide do não, Slash. Gringos... Do nada, na Lapa, com a fronha. Solange. Ele é o cara que apareceu. Não, lá. Ele já deve estar procurando um bar ali na Lapa, que falou um chorinho, vai lá e solar. Vai solar, continuar solando. Certeza. Mas assim, não, é o sonho de qualquer artista ficar no Rock in Rio... Na verdade, o sonho de qualquer pessoa que trabalha com mídia e arte em geral, né? Porque desde o meu amigo assessor de imprensa, o cara quer estar trabalhando aqui. O meu amigo de produção, sabe, que levanta stand. Sim, tipo quer estar assim, aqui. Verdade. Todo mundo, e aparentemente todo mundo, né? É um negócio que é tão grande que ele absorve todos os profissionais, assim, do Brasil, né, cara? Tipo assim... Todos verdade. Os técnicos de som, todos os roads, todos os caras de luz. Se tu vai alugar. Tá todo mundo aí, velho. Vai alugar um painel de LED hoje pra tua não festa tem. De 15 anos? Não tem. Tá todo mundo aqui, mano. Ó, tanto é que no. Ó, o primeiro episódio a gente fez com o microfone sem fio, usando sinal e tal. Malandro. Fuga pra caramba. É nós muito, usou 15 minutos. Apareceu 19 caras aqui. Claro. Irmão, o que é? Que vem? Tá tendo... O que que falou? Tá dando interferência lá. Não, tava o Iron Maiden lá e tava vocês falando no piada, ouvido do cara. A piada era... Não, mas é a piada, os caras falaram... Meio que os caras chegou aqui falando... Mano, vocês vão atrapalhar o show dos caras. É real isso. Eu falei, que se foda esses caras. E o meu show? Eu quero saber quantas... Eu quero saber se você pode botar o microfone com fio pro Axel. Eu quero... Eu quero saber quantas pessoas assistem o podcast do Iron Maiden. Né? Não tem. Isso é verdade. Quero saber quando é que o Iron Maiden entrevistou os jogadores de futebol. Tudo, não vai conversar. Lula. Não, não vai. Não. Então esquece. Esquece. Chupa, Iron Maiden. Neymar já foi no Podpar. Acho que vai. Fecha a porta, vou falar por favor, que a gente precisa entrar ao vivo aqui. Vou falar com ele. Tá no meu grupo com o Axel. Aqueles caras. Ele acreditando, ele olhando assim. Tipo, é, não, escolha. Vai, dá essa moral. Ah, aí, mano, cara. Eu não duvido, mano. A vida é louca. A vida é louca. A vida é louca. A vida é louca e estreita, parça. Mas vocês chegaram aqui hoje ou vocês estão vendo. A gente chegou de manhã cedo, passou som, né? Deu aquela checada de som. Aí almoçou, quando vê, foi. Mas a gente chegou hoje de manhã cedo. Já rolou em passagem de som. Você chegar, passou bonitinho, tá tudo certo. Ó, que lindo, não sei o quê. E no show não. Hoje? Nossa. Todo dia. Hoje? Hoje foi isso. Eu acho que ao vivo, banda, de tudo, mas principalmente de banda... Quanto mais ao vivo, quanto mais peças móveis que a gente fala, né? Por exemplo... Um show que é DJ e mic. Tu já eliminou muitos problemas. Muita já eliminou coisa. Muita gente. Mesa de som tem 3 canal, né? Agora um show nosso, uma banda de rock é no mínimo 32 canais, 24 canais. Só a bateria vai 10 canais. Então assim, são 10 microfones. São 10 microfones que podem ficar fazendo assim, entendeu? Nossa. E o cara, então assim, quanto mais variáveis, então assim, tu passa o som porque tu vai montar, mas tu vai principalmente assim, ver como tu vai montar, ver se tem tomada. Ver as coisas mais básicas, assim. Ver se a luz, pá, ver se todos os canais do som estão chegando. Então são... Mas na hora pode estar... Então, assim, ali tu já resolve os 100 possíveis problemas conhecidos. Mas sempre tem uns problemas novos. Sempre, já. Sempre. Então, se você entregar uma, sei lá, uma lista, uma cartela de coisas que é necessário ter pra um show de rock rolar... Irmão, numa mão, na minha mão, por exemplo, eu falo assim... técnico. É tipo, um absurdo. Se você entregar o rider técnico na minha mão, eu falo assim, mano, esses caras tá metendo louco. Não é, pra porque que tem que ter... Isso? Que exigência de louco. Só que, mano, é necessário pra caralho. É, pô. É, e assim, e aí, quando é várias pessoas tocando, é muito fácil ficar ruim, né? Porque são muitas coisas acontecendo. Então, assim, a mixagem, tanto que a galera reclama muito quando vê na TV. Primeiro lugar que você tá vendo na TV, cala essa boca, né, irmão? Tipo assim, você tá vendo na TV, cara. Na TV não. Um dia eu perguntei pro cara, trabalhei. Um dia eu trabalhei.
trabalhei aqui não tocando, trabalhei pro Multishow, e aí eu tava lá no caminhão, os caras têm um caminhão com o equipamento mais foda do planeta, assim, o Rock in Rio eles aproveitam pra trazer os equipamentos mais foda que existem, tipo assim, tem banda que pede, ó, eu quero o sistema de som que não existe, aí os caras vão lá e traz, foda. Então assim, não é isso, e aí esse sinal vai pra um caminhão que pega essa mixagem e mixa mais ainda pra TV, só que o bagulho vai pra passa por um cabo assim, que é uma trolha que realmente passa por baixo da Barra da Tijuca inteira, e vai até o satélite lá da sei lá quem, e volta em 2 segundos, e tu quer que fique bom ainda. Porra, mano. É verdade. Tipo assim. Mas enfim, e outra, e às vezes o cara tá vendo no celular com no celular com o falante entupido de sujeira, né? Ou com fonezinho branco ruim. Já fodeu tudo. Então, assim, mas é isso, porque são muitas variáveis, né? É muita coisa acontecendo que pode dar errado, e a passagem de som serve para prevenir várias. Então, um bom profissional de som é o cara que ele já viveu, já deu tanta merda na vida dele, que ele já antecipa todas. Ele já conhece todas. Ele, mais isso importante, aí, ó, isso mais aí. Importante é tu simular o máximo possível o que tu vai fazer ali na hora, com luz, com tudo. Porque às vezes tu passa o som, mas a luz tá desligada. Quando liga a luz, a interferência da energia. Então, assim, o importante é tu ligar tudo. Assim, eu acho que essa é a tu parada. Fazer um show toca pra ninguém. Aí, pra ninguém. Liga tudo, porque se for da BO é mais fácil de ligar. Caralho, me diga. Então, calma aí, então pra uma banda de rock ganhar dinheiro, tem que fazer muito sucesso, meu irmão. Muito dinheiro. Eu penso que uma banda de rock. Mas ganhar dinheiro assim, de ficar. Milionário mesmo. Pensa que normalmente é 3-4 pessoas uma banda. Então, no mínimo, pega um cara aí que tá rico, um cantor novo aí, o João, sabe, que tá bombando assim, pra banda se dar bem, vai ter que ser no mínimo 3 vezes mais isso, desse faturamento aí, pra chegar nesse nível, né? Claro que os shows de pop, às vezes justamente por o cara não ser banda, a porcentagem do dinheiro do show que ele investe no show, né? Tu vai num show de pop, tu não quer só ver os caras tocando bem. Eu quero fogos, eu quero explosão, eu quero coreografia, eu quero um telão. O João saiu de dentro do Jurassic. A boca do tubarão, irmão. O cara que foi cavou com um dinossauro aí, mano. Teve que achar um dinossauro aí pra botar no palco. O Justin Bieber entrou de toque sem camisa? Fé. Mas malandrão, parecia Réveillon. Malandrão! É, você fica como assim, ó? É, vários fogos. Gente. Ah, ele brocou, ele brocou. Não, e aquela e toca é ali custa 100 pau. Com certeza. Brocou. Aquela touca ali, sem pau, fácil. Ele só trocou de touca. Irmão, você que é baterista. Eu me impressionei com a bateria do Iron Maiden, parça. Não tinha fim. Ah, a galera gosta. Isso é pra fazer graça ou é da hora? É pra fazer graça. Não, é bem mais graça do que... Aí, sério? Lógico, tá bonitão, é, né? É, claro. Porque... Que nem tava comentando que o cara tem o cara com a banda mesmo. O batera do Guns usa pouca coisa. Isso. Que aí no Guns tu deveria usar muita coisa. Eu fiquei esperando 5 bumbos. É. Mesmo que tu não use, bota lá. Primeiro, pra que é o lance de 2 bumbos, né? Banda metalzão usa muito trudu-trudu-tru, uns bumbos que são assim, que é mais fácil microfonar 2 bumbos do que ficar os 2 pedais num bumbo só, que às vezes fica um barulho ruim. E aí as bandas usam 2 bumbos. Eu já vi banda com 4 bumbos, tipo assim, o cara é um polvo tocando. Nossa senhora, mas é só pra estética. É, mas aí é como assim, bonito mesmo visualmente. Essa música, eu vou usar este bumbo. Aí, tipo assim, mas assim, é aquele clássico que pode? Pode. Então, vai botando. Bota. Vai embora. Mas é assim que as bandas vão à falência também. Né? Porque a nossa tara de banda, acho que a tara de todo mundo de uma geração tipo a nossa, que não tinha os bagulho, né? A gente não tinha os equipamentos, não tinha as guitarras, a gente via os caras tocando, a gente via e falava assim, aí quando tu começa a ter, aí tu fala assim, tá, beleza, mas eu quero botar mais. Dá pra botar mais uma guitarra aí? Dá pra botar mais um amplificador aí? E aí, a tara nossa, assim, é equipamento. Então, tanto que às vezes, assim, tu vai viajar, vamos tocar em Fortaleza. O show, fazer um cálculo qualquer. Assim, vamos ter um show de 50 mil. Gastou 30 só pra levar os equipamentos até lá. Sério? É, a gente não faz isso, que a gente não é burro. A gente vai lá e aluga alguma coisa parecida lá. Mas, assim, mas é que é normal. Tu pega uma banda grandona, tipo Capital, tá tocando. É caminhão de equipamento. Porque tem um tesão do equipamento. Tipo, tesão do carro, tesão do... Dos bagulho foda, é tipo, as roupas. Mas pra gente a melhor câmera aqui, as paradas. Pô, as câmeras foda. Então tu entra nessas taras assim. Entra, e irmão. E os músicos, irmão. Chegou a nota das câmeras do estúdio novo. Nossa. Chegou o boleto. Só de câmera meia milha. É o Jornal, né? É o Jornal Nacional. Mas caralho. É muito caro os bagulho, né? Aí eu falei assim. Tudo em dólar, eu também. Falei. Mas é investimento, né? Falei, irmão, é porque é tesão pegar o equipamento. É, mano, cheiroso. Eu falei, vai que vai, parcele todas e... Vambora. 500 vezes de mil. Mas você gosta da sua bateria cheia de coisa ou é mais básico? Ele é mais básico. Eu curto mais básico.
curto mais básico, assim. Eu uso umas coisas até a mais. Mas assim, é umas pecinha boa. Top. Um par de baqueta custa 200 pau hoje, né? 140. E quebra, tá, quebra pra caralho. Quanto show? Cara, vou te falar, dois shows quebra. Hoje na passagem de som, foi um prato embora. Ai. Um prato custa 3,5, 4 barão. Um prato? Mas o que você fez, caralho? Caralho, eu não sabia que era tão caro. Eu não sabia que era tão caro. É, e aí o cara vai embora assim, ah, meu prato, ah, meu prato, ah, meu prato. É o único instrumento que o cara quebra, né? A bateria. Não, e isso que a gente chama... É verdade. Você tá batendo. Tu quebra a tua guitarra se tu quiser. É, exatamente. A bateria é um instrumento que tocar ela é quebrar ela devagar. Vai batendo nela até ela quebrar. Né? A bateria em si é difícil, assim, mas mesmo assim ela se destraga, assim, ferragem, ferrugem, enfim. Mas o prato é uma coisa que quebra e é muito caro, entendeu? Caralho, mas como é que quebra um prato? Porque ele é firme, é fininho, e vai dando porrada. Vibra muito, fica ali, aí também, enfim, tem toda uma questão de transporte também. E outra, irmão, de verdade, eu também não sou nenhum cara que entende pra caralho. Mas eu gosto de ver quando o baterista, ele tá moendo a mão, tu irmão. Tu tem que ver o show da Fresa, esse homem aqui, bicho. Esse homem aqui, porreta. Quebrou um prato. Quebrou um prato, é verdade. É, cara, é verdade. Quebra a baqueta, quebra a mão, termina o show sangrando. Ah, a bateria tem que ser meio, né, animal, sabe? Muppet Babies. Mas isso é meio coração do bagulho, é meio... Exatamente. Pega essas bandas velhas, a banda vai ficando velha, o que eles fazem? Mete um batera novo ali, né? Eu senti ameaça. É. Ainda bem que eu só tenho uns 38 aqui. Tem mais um tempinho aí pra poder... Mais uns 20 fácil. Mais uns 20 fatos. Você já ouviu aí? Se começar o crossfit desde já... Claro, você falou... Isso é real. O é cara real. Do Iron Maiden toca lá os Iron Maiden até hoje. O Iron Maiden é o original da banda. E o Iron Maiden... Muito louco. O do Guns não é original, né? Não. Aquele maluco lá, eles pegaram da plateia. Não. Ganhou a promoção do tal. O maluco... cara nem sabe. Por que você tá criticando o baterista, irmão? Irmão, você não sabe de porra nenhuma. Eu tenho uma história com o Guns N' Roses por conta do meu pai. Que meu pai é muito fã do Exterminador do Futuro. E tá ligado aquela cena que o maluco tá na moto e começa a perseguição de carro na represa? You could be mine. Sim. Viado. A bateria que chama a música. Ele não fez isso aqui? Ele fez assim, ó. Eu falei, que isso? Tava cansado. Você é louco, cara. Era pro meu pai vir lá de São Paulo correndo ouvindo essa música. Rolou um cansei. Então a sua crítica... É que eu acho que eu esperei muito. É, esperar muito é foda. Eu parei de esperar. Hoje em dia, assim, vamos ver essa merda. Mano, porque eu fico esperando muito, eu amo performance. Eu tinha visto um tweet do show do Guns na Amazônia, e o Axl fala assim, Jungle in the Jungle, tipo, vou cantar essa na selva. Foda, né? Foda. E a galera, você olhava a galera, tava quase virando mortal só porque ele falou isso. Eu falei, meu Deus, eu me arrepiei inteiro e começou a música. Nossa, muito louco. Nossa, pesado. Aí eu fiquei esperando isso do baterista. Aí na hora que eu vi... Mas é que era o ganhador da promoção. É. Então tudo bem, deve ter comprado ovo de Páscoa, veio lá dentro. Tá tranquilo, mas... Não, saiu no picolé daqui bom. Terei algum show desses aqui que estão rolando que vocês queriam ver, mano? Green Day é uma banda boa, né? Boa, mano. O Green Day, eu me lembro quando eu tava no colégio, na quinta série... O Green Day lançou o clássico, o primeiro álbum, que é Do You Have That Time? Duke. Listen to me, why? Tipo assim, todo mundo falou assim, ok, o mundo mudou naquele dia, assim. Sério? Porque foi muito forte. E a própria lance ser uma banda, né? Porque a galera um pouco mais velha que a gente, que gostava de punk rock, porque tinha metaleiro. Metaleiro sempre teve, sempre vai ter, nunca vai acabar. Tá lá, metal. Mas, tipo, o punk rock de uma geração um pouco antes da gente era Ramones. Aí tinha os Ramoneiros, sempre teve. Todo colégio tem 5 Ramoneiros lá no fundo. Os Ramoneiros, meu colégio tinha. Eu não sei se tem Ramoneiro mais no fundo das... Na minha escola tinha. Hoje deve ser Clubber. O moleque, cabeludo, oclinho... Hoje deve ser os E-Boy. Hoje deve ser E-Boyzinho lá no fundo. Ou Trapstar. Trapstar, deve ser Trapstar. É, mas assim, mas tinha 3 Ramoneiros no fundo, que eram os caras com cabelo na cara. Mas o Ramones, eu lembro quando eu era criança, quase adolescente, não me pegava porque era um bagulho dos anos 70 e eu falava assim, ah, legal esses caras aí. Das antigas. Let's go! Mas eu achava um bagulho meio de pai, depois que eu fui entender. Mas o Green Day foi tipo uma renovação dessa coisa de punk rock, que também era bem pop, né? Super chiclete as músicas, assim. Mas daquele disco ali, bah, todo mundo ficou maluco. Billy Joe, muito foda. Então vocês pegaram... E é uma banda que envelheceu bem, agora eles estão... A banda é maior ainda, tem mais gente tocando, mas não tá aquela coisa velho vestido de jovem, que é o Entendi. Os caras tão velho mesmo, é punk velho tocando. Tem que tomar cuidado pra não acontecer isso, né? É. Caralho, bicho, que eu fico me perguntando, até quando, né, pode usar boné? Até que limite?
tá ligado? Na cabeça não sei, mano. Cabeça branca. Você não se pergunta isso, não? Mas eu acho que o boné, bonézinho velho rola. Velho usa boné. Bonézinho rola. Porque fica calvo, né? É. Aí você não vê os bons New Era assim, nos velhos. Eu falo, mano, vou ter que mudar. Não, mas vocês tá vão ser a geração dos velhos New Era. Tomara. Eu acho que é. Mas os novos vão olhar lá e falar, nossa. Mas pro lado, a gente vai começar a botar mais pra frente, bonézinho. É. Daqui a pouco você tá de boina. Aí, ó. Velho massa. Velho massa. Daqui a pouco compra uma Kangol. Cara, que velho jovem o cara. É. Daqui a pouco mete uma boininha Kangol. Nossa. Aí, umas alpargatas. Tem as boininhas da Kangol bala, viu? Claro, mano. Lá no sul era só o que tinha, caralho, os Kangolzeiros. Esse salário de baterista, eu vi... Porra, eu fico vendo esses vídeos, eu fiquei me emocionando. O filho do mano do Foo Fighters, parceiro. Nossa, fala nossa, não. Nossa, mano. Velho, na moral, aquilo ali... Pra você que é baterista. De chorar, pô. Primeiro porque é o filho do cara tocando num show super... E aquela música. Aquela música, é tudo. Herói. É incrível. Só que, cara, eu sou batera. Na primeira pratada que ele deu, velho... Era o pai dele, velho. Baixou. Sério? Claro, quem mano. Quem é da macumba aí? Olha aqui, mano. Sério, falando sério. Arrepiei tudo. Por quê? Porque é uma... É um jeito de atacar, um jeito de... E o tocar Taylor, que é igual ao e o pai, Taylor mano, do foda, Foo Fighters. É muito brutal. Eu só não fiquei elogiando mais porque eu sei que foi por causa da que o cara morreu. Enfim, o cara fica meio... É uma sensação um pouquinho foda, mas eu não posso ficar tipo, porque eu, pô, é triste não, também, um momento. E o Taylor mesmo, do Foo Fighters, quando ele surgiu... Brutal, velho. Quando ele surgiu na Alanis, né? Ele ficava com a Alanis Morissette e o Dave Grohl falou, vem. E ele meio que namorava com a Alanis, né? Ah, rolava tem esse quadro. Rolava. E botou no Foo Fighters. Mas é um cara que quando surgiu, todo mundo chamou muita atenção. Assim, um batera foda, ele fica maior com a banda, né? Pega o Travis Barker do Blink, o cara galera, vai pro show do Blink. Amo o Blink, todo mundo ama o Blink. Vai lá, mas você fica olhando pro batera. Deve ter um momento. Vou no falar show uma coisa aqui. Dele. O vocal canta atrás do batera. Vou falar uma coisa aqui. Vai lá, meu irmão. Xingado, diga aí, cara. Não, o filho do Taylor tocou melhor que o Travis. Eu nem vi o Travis tocar. Ele tocou uma também, bicho, meu irmão, o filho pirraio botou quente. Sério? Foi muito foda, cara. Não é, ai, pô, o filho dele, que legal, ei, criança, não. Não. Baixou era o santo. Um batera. Ô, o moleque, baixou. Ele tava tipo assim. Tocou muito, velho. Eu vi um vídeo que fazia um. Além do público, né? Cortava pro pai dele. Porque tu entra num estádio daquele ali, meu irmão. É, 13, 14 e o Taylor anos, é muito conhecido pelo. O Taylor é muito conhecido pelos trejeitos dele, né? O jeito que ele bate, a raiva que ele toca. A cabeça pra baixo assim, né? Igual! O DNA. É o jeito de fazer o movimento, assim, sabe? Foda. Sabe quando tu tá. Tu vê assim, tua irmã, sei lá, alguém da família que é igual o pai, assim, dormindo assim, de um jeito que é. Não tem como o cara imitar, mano. Sim, sei lá. Ele coisa, tá assim normal. Coisas que tu não imita do DNA, assim, que tu não imita, mas é igual, assim. Pronto, ele é igual. Impressionante. Eu machucou o pé, meu? Eu machuquei, mano. Não sei o que aconteceu, ficou. Pereba. Algum mosquito me picou aqui, tá coçando essa porra. Não, tem um clássico que é tipo, o cara vai pra praia, aí mete um tênis com aquela areia da praia assim, dá uma pereba de pé de vocês praia. Vocês estão pegando uma praia, nada. Eu queria, não, nada. Mano. Tava frio aqui, hoje que tá calor. É, hoje é o dia aí mais quente. Resolveu ficar calor de verdade, né? Bem no show de vocês, puta, pô. Tá, merda. Hoje tá calor. A semana passada, você lembra? De noite tava frio. Chovendo, mano, né? Também deu uma chovida. É. No show do Post Malone tava chovendo. Legal. Post Marrone. Olha o post ali, ó. Ele falou, não, Post Malone. Não, ali, é que, ó, o cara que trabalha com a gente é o cover do Post Malone. Sério? Aí quando o Post Malone tocou num outro festival lá em São Paulo, ele mandou um tweet pra ele. Disse, cara, olha aqui, eu sou igual a ti. E o cara, o Post Malone deu uma pulseira pra ele. Ah, para. Sério, velho? Post Malone é brother. Você quer falar? Olha o Post Malone. Olha o Post Malone aí. Oh, ele falou que o Vavo vai entrar agora. Você tem que dar tchau. Então eu vou dar tchau. Vou dar tchau. Fica aí, chama o Vavo. Chama o Vavo aí. Né, que tem outro integrante aí, o cara... E a sociedade na banda, e os caras não participam. Vai dar merda, tem cronômetro. Tem cronômetro. Vai dar briga. Vai dar briga. Irmão, os caras querem te derrubar. É, eu tô ligado, é porque eu tô ficando velho. Tá ficando velho. Ele é um pouquinho menos legal. Vou arrumar uma banda melhor. Falou, galera. Vai ver o show. Chegou o Vavá. O Thiago tá lá no Green Day. Foda-se. É nóis, meu irmão. Tamo junto, Thiagão. É nóis. O cabelo tá inicial. Ô, Gustavinho. Ô, essa camiseta aí. Top, né? Ô, louco, pai. Charlie Sheen me deu. Camiseta de malandro, hein? Que camiseta é Rio de Janeiro. Bolovo? Não conhece os Bolovo? É uma marca dos mano aí. Deixa eu colocar o Inir aí, peraí. Ah, você tá... O Inir com a cera do Guerra, hein? Não é qualquer cera. O surto, a cera. Mano, vocês eu gostei dessa camisetinha. Lembra do vocês, Rock in Rio de 2001? Eu não vim, mas eu lembro de ver na TV. Não, 2001 eu tinha 5 anos. Mas era criança. Não, eu tinha 11 já. Eu tinha 5. Quem que tem? 26. Ah, ele é jovem.
jovens. Não, mas sim, foi legal. Não tava também, eu era criança também. Não tinha 17 anos, tinha terminado o colégio já. Foi legal. Ei, som. Não, é que eu lembrei, mas o que rolou? Não é que eu lembrei aquela banda, O Surto. Eu tava ali! Sabe essa banda? Ela também. Sim. E aí eles foram tocar no Rock in Rio, e aí eles tocaram aquela música... Red Hot? Do Red Hot Chili Peppers, que era... Little Californication. Só que eles tocaram em português. Que era triste, mas eu não me queixo. Mentira. Mentira. Sério. Mentira. Sério, produção, puxa no YouTube que deve ter. Todo mundo pesquisa. Inclusive, isso, um beijo, mano, pros caras do Surto. Quando eu ouvi na rádio, eu tava ali, eu lembro de gostar. Gostei pra caralho. Não, muito bom, essa música é muito boa. O groove da batera, impressionante. Ela também. Mas então eles traduziram não literalmente. Não queixo, eles inventaram ainda a mesma melodia. É tipo Fat Family com dance. Remexendo assim, não. Para. Só que é, tipo, essa é a melhor paródia de todos. A do Fat Family, porque quando tu ouve inglês, parece que é de português. Que em inglês é mercy, mercy, mercy. Aí quando ele fala não pare, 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 no Fat Family é também é não pare, é party. E lá é pare, aí no sexy igual, e fala-me. Follow me. E o fala-me, na inglês é follow me. Caralho, então o Fat Family é a melhor paródia já feita. Eles tinham um bagulho aqui. Puta, é verdade. Você... Eu não consigo fazer isso, acredita que eu não consigo fazer isso? Levanta o ombro. Só gordo. Levanta o ombro. Só o quê? Só gordo. Não, levanta o ombro. Peraí, agora faz. O que eu tô conseguindo fazer, cara? Eu não sei fazer isso. Cara, isso é mobilidade. Não, você vai conseguir, vai. É pilates. Vamos lá, vamos lá. Levanta o ombrinho. Levanta o ombrinho. Dance. Vixe. Tenta mover o queixo, assim, ó. O queixo fazer um pêndulo. Aí, ó. Tá quase. Não, mas é que... Se dedica mais, né? Fat Family com torcicolo. Mas é que os Fat Family, meu pescoço, vai aqui, assim, ó. Dá o sim comemorando. É. Comemorando. É verdade. Manja o Dalsin quando comemorava a vitória, que ele ficava aqui. Ele ficava aqui. Assim. Verdade. Mano, ah. Da onde você lembra de tanta referência, meu irmão? Não sei, cara. Isso se chama 40 anos de idade. É muito conhecimento acumulado, entendeu? E ainda não começou a esquecer muita coisa. Ainda tá só acumulando. Só tá guardado. Tem quantos anos, Vavo? 39. Aí, ó. Quase. Quase. Eu tenho 38. Ele falou 40 só de pau no cu. De banda tem quanto tempo? 23. Jesus amado. Mano. Será que o Pode Parar dura 23 anos, hein? Quantos anos tem já? Tem 2. Tá quase. Nossa, 2 anos de Fresno tinha feito nada ainda. Como que tava 2 anos de Fresno? Como que tava? 2002, né? Tinha lançado uma demo. Final de 2001. A gente gravou a demo. Limamos o vocalista antigo, que era o Leandro. Aí eu virei vocalista. O Curitiba foi quando, o primeiro, fora? 2002. Foi no final de 2002. Com 3 anos, a gente fez um show em Curitiba, que pra gente era tocar no Japão, de tão longe. Pra época, né? E tinha uma galera cantando já, porque a gente soltava as músicas no Mirk ali, que era tipo uma rede social pré-histórica, e a galera curtia. Quando lançou o Orkut, em 2004, eu entrei na página da Fresno. E era difícil entrar no Orkut, tinha que ser convidado. É verdade. É, tinha que ter convite. Aí eu já tinha uma página da Fresno quando eu entrei, que tinha 70 pessoas. Quando o Orkut acabou, tinha 300 mil nessa página aí. Caralho, mais 500 mil? Era muita gente. E pra internet da época, que não era... 500 mil é uns 10 milhões de hoje, sim. É, porque nem a galera não tinha. A galera ia em lan house pra entrar na internet, não ia pra jogar. A galera ia lá pra mexer no Orkut, chavecar, MSN. Quando vocês apareceram, então, usando essas paradas de Orkut, a mídia, a galera falava que vocês eram a internet da... É a banda da internet. A banda da internet. Sério? Sério? Tem uma matéria de jornal hoje. A banda da internet. Faustão. Fresno. Faustão. É. Atenção, por quê? A banda da internet. Não, mas... era só esse papo não, de banda era, da não, era realmente esse. A alcunha da Fresno era a banda da internet. Ah, mas o público olhava isso de um modo pejorativo? Não, não, tipo... não, porque o jovem da época, que hoje tem 30 anos, ele era o jovem da internet. Era essa primeira galera internética, assim. Sim. E não era necessariamente os boy, era a galera que gostava de internet. Então é isso, galera da Lan House. É só a galera que descobriu. Galera da Lan House, porque a internet te fazia sentir assim, porque eu tô ligado nas paradas que vocês não estão ligados. Até porque baixar música estranha, tudo era... Eu sou da comunidade tal, se você não é, aprender a craquear, fórum, esses bagulho e tudo. E, mano, era só o lance de saber mesmo que rolava a internet, porque eu lembro da Lan House perto de casa era R$1 a hora. E tipo assim... E era caro pra mim. Não, tipo assim, era difícil eu ter R$1, R$2, porque não trabalhava, fazia porra nenhuma. Sim. Mas tu falou assim... Procurava no chão. Não era nada... Procurava no chão. Assim, achei uma hora na LAN. E era brisa, tá ligado? Quando a gente viajava... Lembra que a LAN tinha o sistema deles era muito ruim sempre. Não, quando assim, a gente viajava, por exemplo... Aí achavam os MSN logados. É, dava erro alguma coisa. Conseguia roubar umas meia hora a mais, ficar mais.
Mas o que você falou? Não, eu ia dizer, a gente ia tocar, sei lá, Recife, 2004. Não tinha internet no celular, obviamente. O que a gente fazia? Ia numa lan house, caindo aos pedaços. Pegava, tipo, 2 horas lá dentro e fazia tudo o que tinha que fazer. Atualizava o fotolog da banda, mandava e-mail pra mãe pra dizer que tava tudo bem. E eu me lembro... Era isso, cara, mano, porque... Mano, não tinha, não tinha celular, velho. Eu não tinha SMS, não funcionava no outro estado o celular. Eu lembrei de uma coisa muito idosa agora. O quê? Que é... O batera da banda tinha comprado um celular, assim, um Ericsson, na época que não existia smartphone ainda, mas ele já tinha câmera. E aí eu falei, será que tem como a gente fazer, assim, botar no site da banda, que era fresnorock.com.br, uma foto nossa, assim, e botar, estamos aqui em Recife. Tipo, será assim, que tem como? Tipo, dar um check-in no lugar com uma foto. Mostrar que checamos. Imagina que foda se desse pra fazer isso, sem ter que abrir o HTML do bagulho. E, fazer e aí eu falava assim, ah, um dia eu acho que vai rolar isso aí. Hoje o cara faz uma live, mano, tipo assim. Tanto que quando com a pandemia... fazendo a transmissão da área VIP do Rock in Rio. Mas com a pandemia começou a rolar muito papo de, ai, as lives. Mano, a gente fazia live no Twitter. O Twitter tinha um sitezinho dentro lá, que nem era do Twitter, mas os caras faziam, era Twitchcam. Eu lembro disso aí. E a gente fazia as Twitchcam pra 6 mil, 7 mil pessoas em 2008. Tá ligado? Isso é muito legal. E não caía. Não caía, cara. Era aquela imagem, né? 4 pixels, 4 azulejos, assim. tu chutava onde tava a pessoa, mais ou menos, assim. O áudio ruim pra caralho. É, mas a gente fazia 23 anos na então, nova. A internet pra vocês foi, tipo, o caminho, né? Sim. Foi só, né? Senão não teria, né? Porque as bandas antigamente tinham o quê? Tinha que tocar na rádio. Gravadora, eu acho. Tinha que tocar. Assim, ó, tu tinha que tocar na rádio. Pra tocar na rádio ou na MTV, tu tinha que ter pelo menos alguém grande te empurrando. E pra ter alguém grande te empurrando, normalmente é um investidor, um cara que não vai investir em qualquer coisa. Uhum. Então, assim, as bandas eram muito mais iguais, né? Hoje em dia tem as coisas muito malucas bombando, né? Se tu pega o próprio Rock in Rio, assim. Tem agora Groove, nossa, tá ligado? Mas aí tem, tipo... Tem Green Day. Tem o Green Day. Mas quero dizer assim, tem... Aí tem a Carol com K. Aí tem essas coisas que bombam no TikTok. Que o cara da gravadora nem... Quando a gravadora contrata um Lennon da vida, um cara desse, é porque... Ele já tá muito gigante. Já tá. Aí a gravadora fala assim, tá, não quero mais perder dinheiro, vem aqui. Exato. Mas aí os caras também já chegam sabendo, às vezes os caras já chegam num rolê de gravadora, o cara já chega até rico, já chega. E já fala assim, não gostei desse contrato aí, não quero, né? Verdade. Então, não, mas calma, gente, é 5 milhões, mas não é legal. É o chequinho que eu recebo lá da distribuidora, mas é porque hoje em dia, antes precisava, tinha esse guardião, né, que eles chamam assim, o cara que fica no portão falando, tu vai bombar, tu não vai... Então, caralho, era escolhido a dedo, né, irmão? Bombavam menos coisas. E, obviamente, que por ser menos coisas, essas coisas bombavam muito. Verdade. Né? Então, assim, a gente está vivendo, inclusive, o fim desse momento das coisas que todo mundo conhece. Por que você acha que é o fim? Porque não tem mais nada que todo mundo conhece. É, e porque o espaço meio que tá aí para todo mundo. Então, democratiza tudo. Todo mundo tem o tá seu certo. Espaço. Então, tu consegue brigar com um peixe grande, entre aspas, porque tu consegue mostrar o teu material. Se gostarem, se espalhar, se der certo, beleza. Tu fez ele com as tuas próprias pernas. Tu não depende de alguém colocando todas as forças em cima. E tu não precisa ser a maior banda do mundo também. Pelo menos tem essa oportunidade, entendeu? Né? Antes pra dar certo, tinha que ter a maior banda do mundo. Pra se sobar, o cara estourou. Hoje, mano, tu vai lá, põe 1000 cara num lugar. Tá ótimo. Tipo assim, às vezes tu pensa assim, tá bom, fazendo uma música que não tem ninguém te enchendo o saco, né? Aí quando tu vê, tu vira um cara que põe 2000, 3000. Eu fico pensando assim, pega o Matuê, sei lá. Pega ele em 2005, chega com as músicas lá, vamos, o comedor de prima. Assim, comedor do quê, irmão? Fumou o quê? Cogumelo? Pegou? Vamos ter que mudar tudo isso aí, porque não tem como. Vamos fumar um gorila roxo? As próprias gravadoras não tinham condições, assim. Comeu o quê? Eles não tinham condições no estatuto dos caras de lançar uns bagulho assim. Sim, né? Verdade. E que hoje os caras já... Ah, foda-se. Mas eu sinto também que nessa época os caras também deviam cagar na cabeça. Tipo, cagava. Irmão, você precisa mais muito de mim. É, mas e... A gente chegou a pegar um pedacinho disso. A gente pegou o final das gravadoras. Eles já não tinham mais tanto poder, assim. A gente entrou em 2008 pra Universal. Que era da Arsenal, que era o selo do Rico Bonadio, que era parte da Universal na época. Então a gente pegou essa... É, vocês estão muito diferentes. Mais ou menos. Tipo assim... Ah, essa música é muito... Densa. Ai, Lucas, tu canta muito agudo. Tipo assim, porque a intenção era o quê? Era ficar o mais... Trabalhável. Igual possível, né? Porque quando um bagulho que tem que bombar pro Brasil inteiro, ela não pode ter nada desagradável, assim. Mas normalmente uma música que não tem nada desagradável, é uma música... Igual.
Entendeu? Mas igual qualquer outra, né? Eu acho isso muito ruim. E acontece muito com o artista que entra pra uma gravadora e muda completamente o estilo que ele tava fazendo a caminhada dele inteira. É, a gente nem chegou a mudar o estilo, mas só da gravação ter ficado muito limpa, mudou demais. Sério? De um disco pro outro ficou assim, os fãs, tipo assim, tá, mas cadê aquela sujeirada toda que a gente gostava, né? Aí eu no outro curto. Disco a gente já deu uma corrigida, não, assim. Vamos sujar um pouco, cara. É, bota aí. Ó, eu que já fui muito em estúdio com funkeiro, os caras não largam o dinâmico, filho. Não, é assim, o microfone... abafado, né? R$40 mil. Não. Total, mas tá certo. Ou grava no Zap logo. Dá o meu... É? O Bumbum Tantan é do Zap. Todas são. Mas até eu que um não... Um bilhão. Eu nem faço tanto funk, mas assim... Eu faço pego... tanto funk. Mas assim, direto eu falo, manda só pelo Zap uma vozinha assim que eu arrumo aqui. Entendeu? Direto, porque o Zap, querendo ou não, já tem o timbre dele. Né? A mensagenzinha ali já tem um bagulho. Verdade. E é, tu pega esses próprios... Às vezes, um dia eu vi um cara de funk falando assim, que é isso, se não... Dependendo do equipamento que tu usa, que é carro e caixinha, se o bagulho não fizer... Tá errado. Tem que tremer a placa. E tem que... Não, e tem que ser... É a estética do estourado, né? Tem que estar estourado. E isso é muito louco, mas por exemplo, pega um cara de outra geração e ele fala assim, tá, mas cadê o grave, limpo, não sei o quê. Mas assim, tu vai dizer que o bagulho não é bombado? O bagulho é estourado, mano. É estourado literalmente no público e estourado no som também. E tem público que só consome bagulho estourado. Pegar o próprio, coisas mais de eletrônico, assim, os dubstep, não sei o quê, estourado. E tipo, eu acho do caralho, mas é... E o bagulho é muito grande, né? Pega os caras, tipo, os Skrillex, o cara é muito grande. Fazendo um bagulho que há 20 anos atrás, uma gravadora, que seria o bagulho que faria ele ficar gigante. O que falariam pro Skrillex? Que porra de música aí, meu? Parece Transformer transando. Era uma doideira. É, coisa de doido isso aí, meu. Mas vamos botar uma vocalista aí que vai dar certo. Caralho, então tinha os moldes, né? É, era muito uns tiozão, assim. Esse refrão aí não tá pra galera pular. Você falou uma parada que até tem uma categoria no YouTube, que tipo, o cara solta a música, e aí tem a versão dessa música com grave estourado. É verdade. Grave. Já é viu, verdade, né? Uhum. Com grave. É, com grave. Tipo assim... Pro cara botar no carro e estourar tudo. Música tal, com grave. Pra ouvir no carro. E às vezes fica até melhor mesmo esse grave que é, fica feio, vamos dizer assim. Meu irmão, eu curto. Placa tremenda. Oh, a gente tava conversando semana passada com o Dead Fish. E eles falaram também de Curitiba. Também, mas sobre rock, etc, tá ligado? E eu queria saber a opinião de vocês. Qual é a visão de vocês que vocês estão vendo sobre o rock, tá ligado? Se o rock tá crescendo, se o rock amadureceu bom. Como que é? A gente... Debateu pra caraca, o Dead Fish, foi mó legal esse assunto. Pô. Queria que também vocês falassem sobre isso, mano. Como que tá o momento do rock na visão de primeiro vocês, mano? Primeiro que Dead Fish é ídolo nosso, assim, né? Porque sério? A gente vem de uma cena, apesar de a gente ter desbancado o bagulho do emo, mas a cena do emo, ela fazia parte da cena do hardcore, que é a cena que tinha Dead Fish, Garage Fuzz, o próprio CPM, que é a banda mais velha dessa época do Dead Fish. Era dessa cena que a gente veio, assim. Só que a gente era os moleque que abria os shows dos caras. E os caras sempre foram muito parceiros. Pô, o Rodrigo Collin lá gente em casa. Demais, e gente boa pra caralho. E muito professor. E o que eu acredito é que o próprio... Tanto o Dead Fish, assim... São bandas que... O que os caras fazem, eles não... Não depende do rock. Não é... Aquilo ali... É, existe o rock como essa coisa comportamental... Que às vezes é resumida em... Ah, umas camisas de língua de Rolling Stones... Ou... Umas taxinhas, uma maquiagem, um bagulho. Mas é que isso é como se fosse um arquétipo, uma ideia do que é o rock, ou o estilo de vida do cara doidão. Entendeu? Mas isso é só uma ideia, assim, porque no fundo, o rock and roll é os carinhos, as minas que vai lá e monta uma banda e arregaça ali pra duas pessoas. E tipo, isso meio que sempre existiu. Só que essa parada estética, ela vai e vem, assim, como na moda. Ah, calça boca de sino, agora é calça apertada, agora é bermuda, agora não sei o quê. E, tipo, hoje em dia, o pop todo tá bem roqueiro, né? Tu vai ver o show de todo mundo aí. Ô, da Luísa mesmo, pô. Guitarra pra caralho. Maguitarra que o nosso. Bombou o solo da Luísa Sonza, tu viu? É, não, só tô... Não, lá, entendeu? Ajoelhada lá, ó. Porque o... Será que tá vindo o rock mais forte? Não, já veio. Ó, Demi Lovato, vocês viram? Demi Lovato. Demi Lovato, metal puro. Verdade. Então, verdade. Assim. Metal, cara. É metal, verdade. Porque se tiver, assim, se fosse um show de metal, estaria metal. Só, a galera só não considera metal porque ela é uma cantora rotulada como pop e tal. Mas ela poderia cantar em qualquer banda possível. Tava rock o bagulho, né? É, então. E mas assim, mas eu vejo que desses ciclos, dessas voltas que dá, o rock tá de novo numa alta grande, assim. Só que como eu falo, como não existem mais, talvez, artistas que todas as pessoas conhecem,
todos os artistas que a gente fala que todo mundo conhece essas unanimidades, tipo Guns N' Roses, Rolling Stones, são coisas que foram formadas por essa indústria cultural antiga que tinha, meu, tem 10 bandas pra vocês curtirem, não tem 400. Uhum. Então eu acho que virou uma coisa também meio de velho, assim, né? Então cabe a uma galera nova ressignificar isso e trazer uma proposta nova de rock que faça os velhos, nós, falar assim, que bosta isso aí, mano. Porque o rock sempre foi isso. O rock sempre pegou um cara conservador e o conservador falou assim, que horror isso, cara. Isso não é música. Né? Isso sempre, não é rock. Sempre foi isso. Esses aí, esses coloridos. Sempre foi isso. Coisas. Quando a gente surgiu, a galera roqueira fala, isso não é rock. Só que assim, o que o velho fala que não é rock, é rock, é o que é desagradável. E se é desagradável, é rock. Assim, é. Então, quando os caras falam, às vezes, pra lacrar, mas é verdade, funk é rock. Por quê? Porque toda a atitude do bagulho que é, eu faço o que eu quero, pau no cu de vocês, eu falo o que eu quero, eu não tô nem aí, e eu faço uma música bizarra que vocês não gostam, mas olha aqui a galera curtindo. Isso é exatamente o cara do Led Zeppelin podia ter falado isso há 40 anos atrás. Então, assim... E mesmo assim o cara fala assim, não, mas não é a mesma coisa. Mas quando o Led Zeppelin ou os Beatles surgiram, o cara que só ouvia jazz também falava que aquilo era música de moleque, que aquilo era horrível, que não era música, era pobre. Só que, mano, as coisas dão volta. Caralho, que comparativo foda, porque foda. Eu que sou mais novo, na época que eu tava ficando moleque e eu era funkeiro, a gente não gostava de quem ouvia rock. E aí, deviam ser chato com vocês. E aí depois... Não, e nós com eles também, né? Mas depois, assim, eu falei isso até semana passada. Eu falei, mano, cresci ouvindo tudo. Meu pai curte Scorpions. E eu gosto de MCGW. É muito banda de pai, né? É. Scorpions é Rush, pai, mano. Rush. E aí eu falei assim, mano, é tudo a mesma ideologia. Tudo os caras doidos, mano. Os caras doidos. Às vezes dando umas ideias da hora e nós tá tretando, achando que não, funk é isso, rock é isso. Então, mas eu vejo que hoje rola uma parada que muita gente antigamente talvez recriminaria, que é tipo assim, mano, como assim num show, num bagulho que vai tocar o, sei lá, o Iron Maiden e vai tocar o Justin Bieber? Ah, mas aí a galera é chata mesmo. O cara que fala isso tá em casa. Não, mas e é um cara saco. Chato é o, que, é, é o cara que fala... não deveria se chamar Rock in Rio, deveria se chamar... Pop in Rio. Esses caras aí... Acho que hoje em dia é já frases acabou, que... Não, na internet tá lá. Tem, é a frase, né? Que vale tá. Um tapão. Quem fala dessa já toma um tapão que já para. Porque assim... Mano, cala a boca. E quem tá em casa... Não, mas é que isso que é normalmente é o cara que tá em casa. Tá em casa, meu. Fica em casa. Ó, muda ali. Não comenta isso aí, porque não gostou, não comenta. Porque, você não tá nem aqui, porque caralho. O primeiro Rock in Rio teve Alceu Valença, teve Elba Ramalho... Teve vários artistas pop, gringo, tá ligado? Então, assim, sempre foi. Tu vai fazer um bagulho só de rock. Não, mano. O cara que tem que ter 7 dias de festival. Vem família inteira aí nessa mano. Então, e os shows... Mesmo às vezes o show de uma coisa que tu não gosta, tu vai olhar e fala assim, caralho, que doideira. Se tu tem esse coração aberto pra curtir coisas diferentes, tu sempre vai se divertir, mesmo com coisas que tu não gosta. Não, o Guns N' Roses, mano... De fato, eu conhecia uma ou duas músicas, mas eu fiquei assistindo o show, fiquei falando, caralho, que do caralho. Eu prezo sempre pela experiência, independente, sei lá, o Justin Bieber. Tá, conheço as 3, 4 músicas mais famosas. Conheço ele, tenho no zap aqui. JB, eu salvei. JB. Não conheço a discografia dele, conheço algumas músicas, sim, mas eu me interesso pela experiência de ver o show dele. Então eu tava aqui, o que, que eu procurei? O lugar ideal no festival onde tinha o melhor som... Onde sommelier. Eu poderia... Sommelier de show. Você é sommelier de show? Pra eu poder apreciar aquele espetáculo, entendeu? E é isso que eu gosto de fazer com os shows. Independente da música de eu gostar mais ou gostar menos, ou conhecer mais ou conhecer menos, eu acho que o festival tem isso, né? Tu não conhece todas as bandas. Uhum. Talvez tu conhece um pouco de cada uma e pode ser uma boa oportunidade pra conhecer eu mais não, ainda. Sim, não ouvi tanto CPM na minha vida, mas ontem vendo... Eu chorei assistindo. Ele emocionado? Aham. Foi forte. Eu tava mostrando assim, mano, tô todo arrepiado. Foi bem forte aquilo. Fez parte da minha vida também. Você assistiu de casa? Assisti de casa. Fiquei lá comentando, isso não é rock. Sai daí, porra. Com a tua burner account do Twitter, assim. O Badawi, de fato, eu tenho no zap, eu mandei, caralho, eu me emocionei com tu emocionado ali. Ele tava emocionado, né, cara? Porque, mano, Palco Mundo é uma parada que deve dar um... Cara, primeiro que o cara se caga, se mela ali entrando naquele palco. A gente entrando aqui nesse palco, mano, a boca seca na hora, assim, não importa quantos litros d'água tu tomou. Não, e agora vocês vão entrar... Vai secar a boca de novo, já vou entrar com gelo na boca.
Qual foi o máximo de pessoas que vocês já tocaram? Vocês lembram? Ah, festival grande, 50 mil, 60 mil. Cara, eu acho que o que mais tinha foi aquele em BH, lembra? No Mineirão. No Mineirão. Pop Rock, um festival que a gente tocou no Mineirão. Foi na área de dentro do Mineirão ou na área de fora? Pra dentro. Ah! Ali tinha 100 mil pessoas. Nossa! 200 mil. 300 mil. 6 milhões. Meia milha. Belo Horizonte inteira. Teve um show, um dia eu procurei o maior show da história. Mano, eu vi isso, eu não sei se é montagem, mas eu vi uma... Mano, aquele vídeo que o Bruno mostrou pra nós. Não, aquilo ali é maluquice. Não, fala, qual que você ia falar? Não, é um que eu vi que era um show do Jean-Michel Jarre, teu pai deve curtir. Era um francês que tocava uns teclados, assim. Ele tocava um teclado que dava a volta nele. Caralho, ele sempre aparecia no Fantástico. E ele fez um show no Egito, nas pirâmides. E é o maior show da história, tipo, 7 milhões de pessoas. Então é maior que aquele que a gente viu. É maior viu. Que aquele. Malandro, 7 mil... Não, mas qual pode que... ser mentira. Mano, mas tem vídeo. Porque tem vídeo. A gente viu um vídeo que também foi um show, uma maluquice. Mas foi do Metallica, pra 2 milhões de pessoas, eu acho. Pô, mas quando rolavam uns Copacabana ali, aqueles Rolling Stones, Copacabana, era papo de milhões também. Peraí que eu vou milhões. Dar um Google na população de Cairo. Mas veio gente do mundo inteiro. Cairo. Population. População. Mano, eu adoro. 2022, vamos ver. Aleatório. 7 milhões. 10 milhões na cidade, 21 na área metropolitana. Então tava pode ser verdade. Todo mundo no show do pode ser verdade. Trampando, tava trampando, vendendo dog. Lá não é dog, né? Comida do Egito. É. Camelo. Ah, deve ser camelo. Que horror. E as o melhor das pirâmides é que a galera acha que elas são tipo no meio do deserto, no meio do nada. Sendo que na verdade é tipo um pirâmide, você olha pro lado é tipo um McDonald's, assim. É sério? É. Tem tipo uma avenida com um monte de bar. Tem o Starbucks olha, dentro da pirâmide, aqueles caras com essa mentira. Não, falaram, não, que, mas falam falaram que tudo é backdrop. Não, a galera é na cidade, acha que é na lá cidade é tipo um deserto com as pirâmides. Não, mas lá é mó evoluída, é mó foda. O cara acha que é 50 km pra dentro, é tipo 300 metros pra dentro. É, deserto. Tipo assim, é uma, assim, ó, não pode construir nada pra cá, mas passa uma BR ali, no caso uma EG, né, que é Egito. No caso passa uma estrada do Egito ali, muito perto, assim. Minha mãe deu esse rolê aí com as velhas. Deu? As velhas da igreja. Vocês estão fazendo turnê, vocês vão fazer turnê, né? Agora? Estão fazendo a EG turnê. 101 ali. Estão fazendo turnê? Na verdade é o alfabeto árabe, é diferente. É. A gente vai pra Lisboa agora, cara, dia... 19 a gente viaja. Que foda. Vai fazer 21 e 22, porque esgotou o 22, aí a gente abriu 21. E vai esgotar. Vamos para Lisboa, tá quase esgotando. Portugal. Primeiro show na Europa, né? Nunca fomos. Caralho. E aí Dublin, dia 25. E vai pra Dublin, Irlanda. É. Vai ser legal. Caralho, mano, na moral, isso deve ser maluquice. É foda. Os caras lá não devem gostar muito da rainha, né? Irlanda. A Escócia que é mais... É, não é Reino Unido, né? É. Irlanda não é Reino Unido. Não, é, não, Reino não Unido. É a parte de baixo da ilha. Eu sou um ignorante. Irlanda do Norte é Reino Unido. É Irlanda, é Irlanda não é. Eu não sei de nada. Então eles não gostam mesmo. É. Os caras falando que é Reino Unido, que não é Reino Unido. Colégio. Que são ignorantes. Conhecimento do colégio. Eu não sei de nada. Disso. Eu, mano, postei uma pombinha lá pra Elizabeth. Fé, mano, que Deus a terra. Tá postei ligado? Uma pombinha. Mostrou a pombinha. Não, que isso, cara. Não, mas ela já tava de hora extra também, né? É. 95. Não, eu juro por Deus que eu só vejo que eu não tenho uma utilidade nenhuma. Não tô falando que é o caso dela, tá? Mas eu tô com meus 80 e tantos. Eu falei, ei, chama. Chama que deu meia hora, tô atrasado já. Vambora. Ah, vambora. Faz uma festinha, um coquetelzinho. Imagina o Charles agora, tipo, quantos anos ele tem? 70? Tipo, 80. Que pariu. Agora, o cara vai ser rei, mano. Era pra eu estar sem fazer nada, aposentado, eu vou começar a trabalhar de primeira. Mas será que na vida dele ele vivia com essa expectativa? Caralho, um dia eu vou ser rei. É, normalmente os parentinhos, o cara já tem que estar reizão, né? Mas o cara começar com 70 anos. Nossa, não, mano. Mas é muito louco, né? Porque bagulho de família real... Pode desistir? Claro, pode revogar. Ele pode não querer? O príncipezinho lá, o outro... Manda pro Felipe. Vazou um dos príncipes. Falou assim, não quero. Poupa. Só manda aí um dinheirinho. Ah, mas ele é o irmão mais novo que não quer ser. Porque é o irmão mais velho. Mas ele não queria nem as obrigações de príncipe. Ele não queria nada, ele saiu da família real. Não queria o pônei lá dele, não queria nada. O pônei, é parece que o príncipe todo príncipe ter um pônei. Vai inaugurar umas coisas e dá rolê de pônei. Não, e aqueles tabloides, tipo, o cara fumou um cigarro, o cara sai na capa do jornal. Os tabloides da Inglaterra. É, filho do rei fumou, porra. Nossa, que vida chata. Deve ser um saco. Que vida antes chá. Fosse só isso, né, que os caras aprontam. Faz mano, muita merda. Eu tenho no zap. Você é? Não. Caralho, me põe nesses grupos aí. Eu sou príncipe. Eu sou príncipe. Ah, não, se eu sou o Charles mesmo, com quase 80, fala, filho. Não vou. Filhão, tem um job pra ti. Pula um. Quebra essa pra nós, filhão. Não, dá é isso. Dá pro moleque aí, ó. Novinho.
Ou então, a expectativa lá na turnê na Europa é a primeira vez. E aí, primeira como tá a expectativa? O estouro da boiada. Cara, o fato de ter esgotado o primeiro show já fez a gente ficar, tipo, mentira. Maluco. Que a gente queria ir pra passear, na real. Sério? Aí, o turistar, pegou. Turistar? O bicho pegou. A gente começou assim, ó. Qual será que vai ser o tamanho do prejuízo? A gente sempre inventa uma viagenzinha pra passear, assim. A gente foi pra França 2 anos atrás, fazer uns vídeos, um especial. Mas no fundo era dar um rolê só com os amigos. Mas aí agora, mano, é sério. A gente tinha ido pra Bósnia em 2015. Bósnia e Herzegovina? Fazer um clipe. Gravar um clipe na Bósnia. Caralho, como que é a Bósnia? Procure no Google, procure no Google. Fresno Acordar, clipe oficial. A Bósnia. Por favor. 4K. Como é a Bósnia? É uma Europa meio antiga, assim. Um pouco. Não é aquela parada super. Que tu vê quando tu vai pra Inglaterra. Um sonho. Moçada! Há um tempo atrás! Mas por que a Bósnia, mano? Por quê? Ah, longa história. Não, longa é e bela lá história. Lá tem uns monumentos na Bósnia. Um dia eu tava na internet, no Orkut, não. Aí me mandaram um link sobre monumentos abandonados que existem na Bósnia. Da Segunda Guerra. Da Segunda Guerra. Mano, como é que esses links chegam em você, irmão? Ah, é bagulho foi de irmão, arte. Foi teu irmão, irmão que mandou. Bagulho de arte, bagulho de Pinterest. E aí... Bah, esse monumento é muito foda. Os monumentos parecem de extraterrestre, assim. Aí o caralho, onde é que é isso? Na Bósnia. Bora? Não, história completa, não, história completa. Aí, vambora, irmão. Não, e aí eu... Não, rebobina esse bagulho, não deve ter sido assim, né? Não. Ele viu o link, chegou não. Na banda, bora, Bósnia. E aí eu contactei o fotógrafo que fez essas imagens. Desse monumento mais legal. E falei, me são vende várias. Essa foto aí pra gente botar na capa do disco da banda. E o cara falou, não. Mas quer vir tirar a foto? Só pegar aí, aqui, ó. Me deu todo o caminho, assim. Aí eu tava numa viagem... Ah, ele foi firmeza. Tava numa viagem... Eu fui fazer um rolê na Europa e falei, quanto será que é pra ir pra Bósnia? E era muito barato, era um aviãozinho de mais uns 100 dólares. E aí eu fui pra Bósnia, fui lá, só que tava na neve, menos todos os graus do mundo. Não, pausa, é muito Lucas, né? O cara vai pra Europa e não confere se é verão ou inverno. Vai tipo de vans com meio metro de neve, meio mas enfim. Meio metro de neve, e aí eu cheguei lá. E aí tinha que pegar um carro, uma hora de um carro, que eu peguei um tiozinho com uma combosa. Você não foi desanimando? Não, eu senti assim, talvez vai dar merda. Não era pra estar aqui. Não, e aí o monumento era, assim, 1 quilômetro pra dentro da estrada, não era na beira. Aí vai, caminha, sobe aí essa montanha aí. Aí eu subi, era uma neve assim, mano, até o joelho assim. Mas eu fui lá, tirei a foto e virou a capa do disco. E aí, alguns anos depois, eu fui fazer um evento também muito aleatório, no Catar. E aí eu conheci um cara da Bósnia que fala assim, eu organizo um festival de banda nesse monumento aí que tu falou. Eu, como assim? Aí ele, sim, eu tô ligado, os caras. Vamos fazer um clipe lá. Então foi uma coincidência, que eu encontrei o Dayan, que é esse cara, que nos levou pra Bósnia. E ele era o dono da Bósnia. Ele era o cara, assim, na cidade deles lá, ele era o patrão. Então agora você é o vice dele. Não. A gente não. Cara, a gente só comprou as passagens, que na época era R$2.000, sei lá. Não era passagem de milhões. Não foi essa viagem, foi outra, né? Aí foi a da banda. E o cara arrumou tudo pra gente: transporte, hotel, comida, saímos tudo. No jornal. Saímos no jornal, tudo em cirílico, assim. Procurem no Google. Jornal em cirílico, a gente na capa, foto da banda, assim. Banda brasileira, a gente deu várias entrevistas, clipe na Bósnia. Cara. Fecharam matéria... o monumento pra nós, porque assim, o monumento é abandonado. Mas ele fica do lado de um hotelzão, que também é pouca gente. Vai uma galera lá pra caçar urso. E aí o hotel é meio flopadinho, assim. Mas então acaba tendo umas... Eu tava vendo quantas visitas por ano 10 tem. Mil, uma... 10 mil. 10 mil por ano. Eu falo assim, pô, 10 mil por ano. É 30 pessoas por dia, cola. Na assim, não, qualquer lugar tem mais de 10 mil pessoas por ano. Assim, qualquer banheiro químico. Não pode ir pra já foi mais de 10 mil pessoas. Tipo isso. Então. Tipo isso. Mas lá, que língua eles falam? Bosnês? Fala bósnio. Bósnio. Assim, é que é um e país lá que não tem... é a União Europeia, não usam euro, eles usam marca, que é a moeda deles. A gente ia nos botecos comprar dinheiro com euro, a mulher ficou tipo, que dinheiro é esse? Caralho! Sério? Caralho, que louco. E é um povo que veio de uma guerra, né? Nos anos 90, 80 e 90, teve uma disputa ali muito foda, porque tudo aquilo pertencia à Iugoslávia, que era tipo uma republicana socialista. E tipo, que era gigante, né? As Copas do Mundo antigas, Iugoslávia. E aí a Iugoslávia se dividiu em vários países.
Croácia. Croácia, Bósnia, Sérvia, Montenegro. Virou um monte de país. Que nem tem Sérvia e Montenegro mais, né? Que antes era uma só, né? Era uma só, agora são dois. A Sérvia e a Montenegro? Isso. Croácia, Sérvia, e Bósnia. E essa divisão não... Macedônia. República Tcheca? Não, isso aí é da Tchecoslováquia. É, que era outra república. Iugoslávia, Tchecoslováquia. E pra arriscar essas fronteiras aí, muita treta. A maior treta foi entre os bósnios e os sérvios, que é aquelas imagens que a gente vê lá dos clipes do YouTube, a cidade de Sarajevo, metralhada. Tu vai pra Sarajevo hoje? Ainda é completamente metralhada a cidade. Mas, segundo os próprios habitantes, é meio turístico, sabe? Então rola um turismo de tragédia, assim. Que isso? Sério? Ah, a galera vai lá assim, pô, olha aqui, teve uma guerra aqui, caralho. Né? Então... Tira uma foto. É, tipo assim, ó, teve uma guerra na Europa, né? Tipo... E é realmente assim, ainda tem muita coisa demolida, mas o país, porra, é animal, mano. A galera adora uma festa lá, né? A galera é bem da festa, é bem de uma cachaça. É? E a gente era assim, ó, os únicos brasileiros naquele lugar. Os caras, o que vocês estão fazendo? Quem tava lá? É, tem uma história que é muito comprida. É muito comprida. Tinha um brasileiro do nada. Tinha. Lá. É cara, boa essa história. Não, é muito boa. Então vai ter conta. O monumento vai 30 pessoas por dia. Tá. Vamos tentar contar sem citar nomes, mas não. O mais próximo da. Ah, porque a pessoa. É famosa? Não, não é nem famosa. Não. Mas assim, a gente. Só tava lá. Pau. Estava lá filmando o clipe nesse monumento lindo. Que precisou afastar as outras pessoas nesse momento. E aí, as outras 26. É. Não, mas nem tinha, tinha três. Mas aí, aí quando a gente estava respondendo umas entrevistas para uns caras da Bósnia, tinha uma pessoa filmando uma coisa. Tudo bem. Tava, né, todo monumento. Mundo pirou naquele monumento ali. Aí eu começo a ouvir um xingamento em português. Aí eu... Qual xingamento você ouviu? Como é que é, seus fé da puta, o que é, seus merda, seus emo de merda. Vocês roubaram a minha ideia. Aí eu... Aí eu, como é que é? Aí como aí era uma Guerra. Mulher. O Guerra, né, que é o mais esquentadinho. O Guerra estava aqui até agora. Gosta de brigar. Ele é brabo? Gosta. Ele é muito, o apelido ele é dele é Fúrias. Ele é muito... Falou alto com ele e já falou como é que é. Fúrias. É, e ele é muito coração, emotivo, assim, mas na hora de brigar, meu irmão, ele adora uma briga. E aí... Aí o sotaque de Recife vem assim... mais acentuado, enfim. Cara, a pessoa começou a xingar a gente do nada e falou que a gente tinha roubado o monumento, porque não sei o que, porque eu ia fazer meu filme aqui, não sei o que, e agora vem essas bandas de merda aqui, fazer um clipe aqui, não sei o que. Oxi. Aí eu, peraí, quando é que tu veio aqui? Quando é que tu pensou em fazer esse monumento aí? Ano porque, passado. Porque eu vim aqui em 2012. Eu sei assim, ó, esse primeiro que esse monumento não é nem meu, nem teu. É dos 300 mil caras que morreram aqui pra erguer esse monumento. Porque lá tem uma... Nesse monumento também tem uma... Um túmulo, assim. Onde tem os ossos. 3 mil, é sério? 3 onde, mil soldados enterrados onde ali. Onde tem os ossos da galera que morreu ali numa guerra ali. É por isso que tem esse monumento. E tipo assim, tá, primeiro que não é teu, não é meu. Mas se alguém teve a ideia antes de fazer a fotinho... Foi a gente, porque eu vim aqui 4 anos antes de tu. Então, assim, ó, tu te recolhe aí. Aí a pessoa. E vai te fuder pra aí lá. Aí a pessoa, né? Na hora fez o Chaves aqui, assim. Mas você conseguiu provar que há 4 anos sim, você queria. Sim, sim. Mas brasileiro. Ah, que besteira essa briga e também. E que coincidência de. Não, merda, no mesmo mano. Dia. E o mais engraçado é que depois a gente foi atrás pra ver quem era, foi atrás, Instagram, quem é essa pessoa? Nunca encontrava quem era. Aí um dia achou o Instagram dela e tinha uma foto, sei lá, meses depois, tinha uma foto da ponta do monumento. E a legenda da foto era. Hoje eu briguei. Mas melhor ainda, quando teve essa treta, a gente nunca descobriu... Ele fez pra postar, parça. Quando teve essa treta, a gente nunca descobriu quem era essa pessoa. Foi só um sonho. Uma discussão. Um absurdo. A gente não achava nas redes nada. E aí, anos depois, eu tava falando com um amigo meu, bah, que a gente fez um clipe na Bósnia, não sei o quê. O cara, uma amiga minha também filmou um bagulho na Bósnia. Ai. Mano, na hora eu comecei a derreter, eu não conseguia disfarçar. Assim. Eu, como é que é o nome dela? Ai... Foi... Ah, foi aí que e a gente ela achou... É, ela é essa pessoa? Ah, e foi aí que a gente achou a pessoa. Não. E aí que e achou o post. Puta com essa... Que isso, que coincidência. E ela do ficou inferno, brava com assim. Eles, criou Vingadores. E hoje... Falou, vou fazer aqui meu filme? Tá bom. E hoje, hoje ela deve estar vendo isso aqui também. Tá, com certeza. Beijo. Tá assistindo. Eu esqueci o nome dela. Tá beijo. Tudo certo. Mas hoje eu acho que ela já superou isso aí. Não, com certeza, já, tá tudo certo. Não tinha razão também. Hoje eu briguei.
É, brigou. Hoje eu briguei. Tá tudo certo. Virou um lema das Twitch, né? Porque a gente começou a fazer muita Twitch. Quando eu fazia, a gente revezava entre a semana. Era meio que um meme das minhas Twitch, que era hoje eu briguei. E aí, galera, como é que tá? A galera botava hoje eu briguei. Ah, então é essa isso. História é famosa já. É, é famosa. Nas minhas Twitches era famosa, na Twitch da banda. Cara, eu fiquei muito curioso pra saber que monumento é esse, meu irmão. Eu também. Que chamou tanta atenção. É assim. Tão foda que a galera acha que é computação gráfica. Bah, perdi meu celular. Cara, mas é tipo, é de pedra? Eu tomei um gole de microfone. É de concreto. O Mítico fez isso. Eu fiz concretão. Isso. Bósnia? Ó, o Vá vai mostrar. Eu vou achar aqui, peraí. É o Sutieska. O Vava é o maluco da pesquisa. Hoje foi aula de geografia aqui, hein? Porra. É Sutieska. É um monumento, só que assim, são vários monumentos. Tem uns 15 monumentos muito loucos. É esse monumento aqui, mas ó. Mas esse é o mais pica. Deixa eu ver. O Google no celular nunca dá certo, mas é isso aí. Caralho! É isso? O bagulho é pique cromado, filho. É sobre. Caralho, que bagulho diferente. E a foto que a foto que eu tirei lá foi na neve. Aqui, é a única essa, na neve. Essa aqui é a minha foto. É a única na neve, porque é o único cara que iria tirar uma foto na neve lá. Caralho, mano. Que louco isso. Nossa, aqui, sua foto é a foto mais da hora. É, mano. É a única coisa na a gente neve. Fez. Detalhe, né? Ele chegou, ó. Olha aqui, ó. Sem a preparação adequada, né? Ele chegou lá com uma lente que não cabia o monumento inteiro. Ah, teve isso. Aí ele teve que tirar várias fotos e montar. Porque eu sou um fotógrafo amador, né? Aí virou uma foto de 1 milhão de megapixels. Ah, imagina que eu cheguei lá pra tirar foto, assim, agora vai, congelando de frio, assim, vou morrer, o pé molhado, assim. Aí, mal, mano, mesmo não cabe na foto. E a montanha continuava subindo, e quando tu vai subindo, ele vai ficando feio. Ele vai ficando feio pela perspectiva. Ele deixa de ser imponente. Aí eu sentei na neve aqui, tinha um urso aqui do meu lado. Trocaram a ideia. Não, mas tá, não tinha urso, mas rolou um papo. Cuidado com o urso. Tem placa assim, cuidado com o urso. Meu Deus. E não é propaganda, Deus. É tipo assim, real. E olha que doido, o verso dela é isso, não tem nada a ver. Ah, não. É? Nossa. É muito mais legal do outro uma lado. Passagem, do outro lado, né? É tipo uma passagem pro quando infinito. Chega, a escadinha chega aqui, aí tu fala, nossa, que troço feio. Aí tu vira naquele lado e fala, nossa, que bonito. Que bonito. Então oh, parece que foi foda. De propósito, assim. Que doideira, gente. Obrigado. Eu tô rindo dele. Do quê? Da câmera. E não, que você fez? Você tirou várias? Não, aí eu tirei... Eu tirei umas 6 fotos, vai, 9. Aí eu falei, alguém vai montar isso aí pra mim. E montou? E não, e aconteceu, né? Aconteceu que o Photoshop tem a função que junta as fotos. Eu não sabia. E podia ficar ruim, né? Com os cantos distorcidos da lente. Podia ter ficado ruim, podia ter nuvem base feia, mas ficou animal. Ficou bom. É. Caralho, mano. Se ele tivesse ido... Até caiu o tanto depois. Se ele tivesse ido pra Bósnia... Se fudido e sem a Não, ah, aí... O cara do filme ia dar... A mulher do filme ia dar risada. E yeah, ela deve dar que ela tem razão, né? Uma pessoa com a razão, filho. Não tem. Mano, de verdade. Muito obrigado por vocês terem colado aí hoje. A gente vai liberar vocês porque... Você já tá perdendo a tem voz. Tem que fazer vai, show, né, vai gente? Ter que imitar aí, fazer esse barulho aí. Nossa com senhora. Tá lotado, irmão, hein? Olha falar, isso, falar uma parada. 4h30 da tarde foi um negócio. Mas eu vi o show do Pedro Sampaio e do João Gomes. Foi louco. No horário que, foi, que vai ser o de vocês. Nossa. Não acaba de gente. Esqueça. Vambora. Toma uma pastilha claro, aí. Claro, toma um tudo. A gente toca entre o Fall Out Boy e o Green, Green Day. Então, galera que tiver 11:50. Aqui, só inclina o corpo só pra vira. Esquerda. É, só vira pra esquerda assim, ó. Só mete aqui, ó. E depois volta. Verdade. Uhum. É ansiosos? Ah. Pra caralho. Eu queria boa sorte. Mitem e mandem vem. Olha é isso, mano. Tá muita gente olha ali. Olha ali, vocês são famosos. Tá dando tchau aí. Não, é pra vocês, tá bom? O papo é o seguinte, siga a Fresno nas redes sociais. Fresno Rock em tudo. Está aqui na descrição. A gente marcou no Instagram também, só os caras são bons. Certo? Sim, os moleques é bom, né? Os moleque é bom. Os moleque é bom? Os bom. Quero ver, hein? Todos roubam a foto aqui. Muito bom. O papo é o seguinte, segue eles, siga a gente nas redes sociais também. Tem o QR Code do Itaú para você acompanhar as redes sociais do Itaú e acompanhar toda a cobertura que tá rolando do Rock in Rio e que vai até domingueira. É isso mesmo. Vocês querem falar alguma coisa antes da gente encerrar? Não, tá tudo certo. Foi muito foda. É isso então, galera. Daqui a pouco é nóis. É isso. Um beijo, se inscreve aí, campanha 6 milhões aqui no Podpah. Bora. Dignidade já. É nóis. Vamos curtir o Rock in Rio.